Então, como eu brinquei no vídeo passado, que a gente vai filmar hoje é um Fusca. Só uma brincadeira, porém não deixa de ser, porque a história da Porsche começou através do projeto do Fusca. O Ferdinand Porsche ajudou a desenvolver. E a história da Porsche começou com a 356 na década de 40, com um protótipo, com a ideia. E foi desenvolvido, saiu o 356, chamado de Pre-A, em 1948. E foi evoluindo. Aí veio o A em 55, por sequência o B e o C. É, a 911, ela maior parte do tempo, se não me engano, até 70, 88, alguma coisa assim, ela usou motores refrigerados a ar, né, os boxer. Sempre traseiros. É, e ao contrário do que muita gente pensa, essa aqui, 2015, ela é aspirada, não é turbo. Mas isso não torna o carro menos divertido. Vocês podem ver, ó, todo cuidado, o acabamento de um carro premium, capa no step. Que massa. Ó, que eu vou enfiar uma curiosidade aqui. Aqui tá a chave de roda, vamos dizer assim. Você se conecta ela, mas ela já é no formato para o central. Cara, muito bem acabadinho o local. Você vê que ele, o encaixe dele é bem justinho para não ter barulhos, não ter problemas. Ele tem um detalhe muito bacana, que é um calibrador de pneu, já vem com o carro. Vou acertar aqui. Depois eu tiro. Não fazer cagado com uma mão só. Mas olha que bacana esse detalhe. É, deixa eu ligar aqui. Bom, então, Porsche 911 Carreira GTS. Vamos lá, siglas. A carreira significa uma corrida. É um termo que eles usam para fazer uma referência de uma corrida. Carreira é corrida, carreira pan-americana. O GTS é Gran Turismo Sport, ou Gran Turismo Spider. A Porsche usa nos seus carros conversíveis. Bom, a 911, ela surgiu projeto no Salão de Frankfurt em 1963. Em 64 ela já começou a ser produzida. Desde então tiveram várias versões. É um carro muito bonito. Essa aqui em especial, uma 3.8 ano 2015. Bom, vocês veem, o acabamento dela é perfeito. A porta, fibra de carbono, alcântara, costura muito bem feita. Vou mostrar dentro do carro. Ó, fechar aqui para o sol não atrapalhar a filmagem. Ó, painel vermelho, referência GTS. A multimídia. Pequeno, mas ok, é aceitável. Reloginho, teto preto, isso traz um ar de conforto muito bom pro carro, muito bacana. Os bancos costurados. Ele é um coupé grande, relativamente, supostamente para 4 lugares, só que não cabe ninguém aqui atrás. Vamos combinar. Carro maravilhoso, não tem o que falar. Na verdade tem, né? Estamos falando. Posso estar errado, me corrijam. O carro rende, acho que aproximadamente 430 cavalos, mais ou menos 45 kg de torque. O câmbio são 7 marchas. O aviso da porta aberta, mudança dos pneus. Cara, que bacana. A temperatura de óleo, temperatura da água, RPM, quilometragem ali marcando até 300. Então tá com pressão baixa de pneus, ou mudança de pneus, né, como eu mostrei. E, enfim, a gente vai dar uma volta no carro, vamos mostrar pra vocês. Mas não tem o que falar. Um carro excelente, maravilhoso. Muito bem acabado, ó, os cintos também com detalhe vermelho. Imagina se sair com uma Porsche dessa pra dar um rolê final de semana. Pra abrir a capota, ó. Bem ligeiro para abrir. Muito bom.
Lá, o vidro já sobe automático. Você dá aquele rolê, não bagunçar o cabelo. Ele tem aqui também uma telinha que vai aqui embaixo, que ela fecha bem atrás dos bancos, entre os bancos, que é para diminuir o arrasto, né, o vácuo, carro bacana. Isso é uma função muito bacana. Eu gostei bastante, ó. Para-sol preto, tudo preto combinando. E sobe a janela automático. Para fechar a mesma coisa. Olha lá. Sobe a capota. Sobe os vidros. Que maravilha. Divertido demais. Legal.